Meus amigos, eu sei que muitos de vocês estavam aguardando para saber qual é o jogo misterioso que a Capcom vai lançar em março de 2024. Aqui no canal, muitos aguardavam na esperança de que fosse o Monster Hunter 6, devido ao aniversário de 20 anos da franquia que rola em março também. Porém, galera, acabou de ter um vazamento antes da hora do jogo da Capcom, tá? E não é o Monster Hunter. Então, o sonho de muitos de nós foi pelas cucuias, mas eu diria que ainda assim é uma ótima notícia, porque o jogo que está chegando é muito bom também. E é um dos meus mais aguardados para o ano que vem, tá? Sobre isso que a gente vai falar no vídeo de hoje, então, vem comigo! Seguinte, pessoal, acabou vazando antes da hora por um sistema de classificação de jogos. Esses órgãos que fazem a classificação de faixa etária, o conteúdo que vai ter, se vai ter monetização ou não dentro do jogo, tá? E o sistema que vazou isso, galera, é o sistema lá da Europa, o PEG. Vou colocar aqui no site para vocês. Trouxe essa notícia agora de última hora, que é o Insider Gaming, tá? Então tá aqui a data de lançamento de Dragon's Dogma 2, é 22 de março de 2024, tá, pessoal? A Pan-European Game Information Board, o PEG, revelou que a data de lançamento é 22 de março de 2024, além da listagem, que parece ser publicada prematuramente. Antes do anúncio oficial, foi revelado que o jogo terá compras dentro dele, ou seja, microtransações. O que, para mim, normal, né? A Capcom está inserindo microtransações dentro dos jogos delas agora, né? Como algo normal. Deve rolar umas skins, né, pro seus personagens e tal. Vamos ver como é que vai funcionar o sistema de microtransações desse jogo. Vamos ver se ele vai receber expansões e conteúdo contínuo também, um período de 2 anos aí, como eles fazem com Monster Hunter. Quem sabe uma mega expansão, eu acho que vai rolar algo assim, tá? E é um jogo que, cara, eu tô com muita expectativa. Além do Monster Hunter 6, é o meu jogo mais aguardado para o ano que vem, tá? Então é isso, pessoal. A Capcom anunciou no seu Twitter hoje, galera, que vai rolar um showcase do Dragon's Dogma 2 no dia 29 de novembro, ou seja, daqui uns dias, né? Porém, vazou antes da hora a data, deve ter pegado a Capcom de surpresa, porque acredito que eles estavam planejando revelar essa data durante o showcase lá. Vai ser um showcase de 15 minutos, onde eu acredito, inclusive, que a gente pode receber uma demo aí para jogar nos consoles da nova geração, né? Xbox Series S, X e PlayStation 5 e PC também, tá? Seria muito legal, né? Receber uma demo desse jogo. Geralmente a Capcom traz demo dos principais jogos dela e eu particularmente acredito que a gente pode receber algo também, já que rolou preview desse jogo lá na Gamescom Ásia, rolou preview também na Tokyo Game Show e recentemente uma galera jogou também 1 hora aqui em um evento que rolou dentro do Brasil, tá, pessoal? O sonho do Monster Hunter 6 nessa data, galera, meio que acabou, tá? Na minha opinião, Monster Hunter 6, como eu comentei no meu último vídeo, se você não viu, veja esse vídeo, vou deixar no card final, tá? Eu comentei que uma janela de 3 meses só de marketing seria muito pouco, e não faz o menor sentido a Capcom anunciar o Monster Hunter e o Dragon's Dogma no mesmo mês. Isso se ela revelasse o trailer do Monster Hunter 6 lá na TGA, né? Para lançar já em março. Então não faz o menor sentido Dragon's Dogma e Monster Hunter no mesmo mês. Eles ainda têm um público que é action RPG compartilhado, sabe? Com isso, eu acredito que o Monster Hunter 6 deve chegar agora só no segundo semestre de 2024, quem sabe setembro, pessoal. Minha aposta por enquanto é essa. Tudo bem, a gente vai aguardar, né? Porque a Capcom já confirmou que vai trazer novas informações sobre o aniversário da franquia em breve, tá? Mas de qualquer forma, eu tô bem feliz. Para mim, Dragon's Dogma 2 é um excelente jogo, vai ser um dos principais jogos do ano que vem. Inclusive, vou estar começando uma série do game lá no meu canal do Twitch, Laps TV, tá? A gente vai focar nele agora, nos próximos dias, até esse evento da Capcom. De repente, eu trago até conteúdo aqui para vocês, para o canal, tá? O que que acharam dessa notícia, pessoal? Deixem nos comentários, eu gostaria de saber a opinião de vocês. Ficaram chateados, ficaram felizes, gostaram da data, né? Pegaram de surpresa aí? Comenta aí que eu quero saber.
Não deixe de apoiar o canal se tornando um membro e assista meu último vídeo sobre os segredos aí, né, descobertas de Monster Hunter que muito provavelmente você não sabe. Também comecei a minha série de Monster Hunter Generations Ultimate. Dá aquela força, beleza? Então é isso, até o próximo vídeo. Valeu e fui!